eu sou o Thiago Reis e rapaziada, se você caiu nesse vídeo, é porque hoje vocês vão assistir a minha garagem nova 2023. Eu vou falar pra vocês, hein, tá recheada, molecada. E esse vídeo não é ostentação, esse vídeo não é pra... Nossa! Sim. Ele exibindo as coisas dele. Ah, né? Pelo amor de Deus. Aí trampa com isso aqui, a forma que a gente tem de dizer pra vocês que é possível, que tem como você trabalhar, que tem como conquistar os seus sonhos, é mostrando pra vocês que é possível, tá ligado? Então é o seguinte, eu tô na minha casa, meu irmão tá aqui comigo, fala aí, Teco. Garagem hoje tá animado. Tá recheadinho. Vamos começar então, galera, com as motos. Teco, você pode dar uma filmada pra lá? Você vai ver que a garagem de moto tá bem recheadinha, tá? Então vou começar aqui, ó, cada um que eu vou falar, Teco, eu vou até você lá. Vai ficar legal, vou lá até você, ó. Essa daqui é a minha mobilete, tá? Se eu não me engano, ela é 1982, ali não tenho certeza, assim, certinho. É uma mobilete que a gente montou ela, tá ligado? Do zero. Eu comprei motor novo, coloquei escapamento peloso e esse motorzinho veio completo. Porém, quando eu comprei essa mobilete na intenção de ser uma mobilete de arrancada, lembra, Teco? Uhum. Cara, eu paguei 8 mil reais nessa mobilete. Louco! Cara, hein? Foi a mobilete mais cara já comprada da história. O primeiro otário a gastar 8 mil reais com a mobilete. Se bem que tem gente que gasta mais, né? Muito mais. Então, tem outros otários aí, né? Mas os otários que eu tô dizendo tá ligado. Só quem gosta de mobilete, tá ligado, né, moleque? Eu montei, não andei mais. Fala bem real pra você, eu nem sei se pega. Acho que nem tem gasolina. Não vai pegar, né? Isso, hein? Dá uma aceleradinha aí, Terra. Vai. Tá sem gasolina. Tá sem gasolina, enfim. Começamos aqui então já bem com uma mobilete. Porque, ai, Thiago, nossa, credo, é uma mobilete. É, mano, mas pra quem gosta, tá ligado? Pra quem não sabe, minha primeira moto foi uma mobilete. Lembra aquela Caloi do Pai Azul? Sim. Nem era minha. Era 70 por hora. Mas pegava, era escondido lá, tá ligado? Enfim, do lado temos, não muito mais importante, mas o que me quebra um galho demais, a minha moto elétrica da Bugsia. Exatamente, galera. Pra quem não sabe, essa motinha aqui, a gente usa muito ela no condomínio. Pra quê? Pra buscar pizza, pra fazer as coisas, porque ela é elétrica. Mas a bichinha anda bem, é forte e... Aqui em casa é assim, galera. Tudo aqui tá sem bateria. Vocês vão se surpreender com o tanto de coisa que eu tenho e o tanto de coisa que funciona de verdade, né? Mas é só pôr no carregadorzinho ali. Então, motinha elétrica, tá? A gente fez uma ação lá com a Bugsia muito tempo atrás. Sou grato com eles até hoje. Inclusive, mês que vem, estou indo pra São Paulo. Que tô indo buscar um brinquedo novo com eles lá, né? Vamos ver se vai dar certo. Aqui do lado, temos também outra moto, que não é elétrica agora, uma mini moto também da Bugsia. É, galera, essa aqui é uma mini moto, uma 125 Raptor, tá ligado? Essa motinha aqui, pra quem não sabe, eu já ganhei muito racha com ela com os moleques. Essa motinha aqui ganha de todo mundo da casa. Essa moto aqui, ela, inclusive, ela tá suja aqui, porque da última vez a gente fez um racha, uma trilha, né, Teco? Lá no sítio Caçadores de Lenda, mano. E era pra mim ter ganhado se os moleques não tivessem roubado, viu? Mas é uma mini moto. Eu usei muito tempo. Inclusive, a gente usa ela aqui no condomínio também. Pra ir buscar alguma coisinha que é bem rápido. 3 dias depois... É muito filé. Verdade mesmo. Inclusive, tem gente que comprou moto nova aí. CRF, o que é aquilo lá? 130. 130? Quero ser com a trilha já. Hã? Quero ser com uma trilha com ela. Enfim. Pegando, pelo menos funcionando, ó. Beleza? Agora eu tenho aqui pra vocês o meu Twistão, rapaziada. Uma Twister 250. É, molecada, essa aqui é a minha Twister, mano. Eu peguei essa moto aqui no susto, tá ligado? Eu comprei ela do Boquinha. A gente vai fazer uma ação com ela bem legal com a Blaze, tá ligado? Vou dar ela em prêmio e tal, que eu ia fazer com os cameramen ali. Mas já tô vendo pra gente mudar. Não sei como que vai ser, porque nem todos os cameramen vão poder participar. Então, assim, tá um rolinho. Mas nós vai fazer. Eu vou entregar essa moto aqui pra algum amigo meu. Vamos ver como que vai ser, tá? E mais uma vez, Seco, vamos lá? Ai, tá quase pegando, Seco. Eu dei uma motinha com ela ontem, mas... Enfim, não tá pegando. Mas é um Twistão, mano. Pra quem não sabe, isso aqui foi um sonho na minha infância. Ter uma dessa. Eu comprei, consegui comprar. Inclusive, quando eu comprei, eu tava ainda de muleta. Porque eu ainda tava com meus bagulho da gaiola, do meu acidente, tá ligado? Então eu lembro que eu tava de muleta e eu guardava a Twister dentro da minha sala, mano. Dentro da sala de casa, olha. Vai ser difícil de eu achar essa foto, mas eu tenho. Se eu achar, eu mando pro Ziel. Né, Ziel? Você vai pedir pra mim, não vai? Não! Você não colocou, então não tem, tá bom? Vamos lá, Teco. Vamos pra próxima, que agora vai começar a aumentar as cilindradas, tá? E já vai aproveitando, comentando aqui qual é
sonho da sua garagem. O que, que você gostaria de ter na sua garagem de moto? Qual que é o seu sonho, Teco? De garagem moto? De moto. É 1250 GS. GS 1250? Ali já tá bom. Ali já era. Ué, essa vale uma também. Uma. Então parece que eu tenho quatro. Quatro? Vale duas então. Beleza? Comenta aí duas motos que você gostaria de ter na sua garagem. Depois de muito bate-boca. Essa aqui é uma Yamaha XJ6, tá ligado? Ela é uma 600 cilindrada. Essa aqui também foi um sonho, porém, na época eu já tinha conseguido comprar outra moto, né, Teco? Eu já tinha minha Hornet, tá ligado? Uhum. Que inclusive foi do meu irmão. Então, a Tamiri sempre gostou de moto também, apesar dela não usar essa moto pra nada. Parada à toa, mas graças a Deus eu cuido dela, uso de vez em quando. Então essa aqui, ela... funciona. Essa tá funcionando, molecada. 600 cilindrada. A gente comprou pra dar pra Tamiris e a gente fez uma personalização. Como vocês podem ver, ela não é original, ela é 2015, só que ela era branca. Então a gente fez essa personalização e transformou ela, né, nessa XJ6, né, bonita, com purpurina. Poxa, igual eu falei, é uma XJ6 de mulher, né, mas eu ando também, bem bonito, tá? Alguns centímetros depois. Desde a época de 2011 que eu comecei a trabalhar na Honda, galera, numa concessionária que em 2011 lançaram a CB1000. 2011 se passou 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Foi em 21 ou 22 que eu comprei? 22. 22, galera. Depois de 10 anos eu consegui comprar uma CB1000. Inclusive foi o Ross que trouxe essa XJ6 e também trouxe a minha CB1000, que também trouxe essa CBR1000. É a terceira moto que eu compro com o Ross, tá ligado? Ross! Beijo, negão, a terceira moto. Então, assim, o sonho, o meu sonho de verdade, verdade, sempre foi a CB1000, tá ligado? Então eu usei um tempão, fiquei um tempão, acabei trocando por essa máquina, que também é a minha segunda moto, que eu já tive outra, né, Teca? Uhum. Eu já tive outra CBR1000, mano. Tive uma branca. Vai cair no rio, hein? Nossa. Vocês viram aí? Então vamos lá, galera. Eu apresento agora pra vocês um outro sonho que é muito importante, que era uma máquina pra mim, CBR1000. É, molecada, isso aqui é uma 1000, mano. Teca, fala, Teca. Aí não, aqui não tem conversa. Não tem conversa, molecada. Aqui é 1000 cilindrada, tá? A gente personalizou a moto em vários aspectos. Eu transformei a minha moto basicamente em uma moto de corrida, tá ligado? Então a gente colocou controle de largada, controle de tração, controle, não sei, de quick shifter, né? Que ela tem esse negócio de quick shifter. Inclusive eu fiz isso lá na PSBK, no Paulinho Superbike. Então a moto tá toda equipada, tá vendo? Colocamos pneu de corrida, né, mano? Que é pneu... pra você andar no autódromo, que é bem importante também. E claramente não deixamos de colocar um escape da Gesca. Olha essa propaganda. Ah, mano, mas os caras... nunca vai ser propaganda, mano. Que esses caras aqui, ó. Paulinho PSBK, Logicia, o Mar da Gescap. Não é propaganda, mas isso aqui é amigão. Quando nós temos que fazer uma parada da hora, é da hora. Inclusive, eu vou pedir pro meu editor colocar enquanto eu tô falando com vocês. Olha aí a gente andando. É de CBR1000 no autódromo. Foi minha primeira experiência com a moto no autódromo, tá ligado? Foi muito massa, a gente acelerou. Desci o decidão a, nossa, 200 e poucos por hora. E desde então se tornou uma moto muito querida pra mim. Até porque hoje a gente, né, Teco, tá com um patrocínio da Tex e da HJC, de capacete, macacão. Então, assim, a gente tá bem equipado, tá bem preparado pra andar no autódromo e na rua aí, tá? Então essa aqui é minha CBR1000, meu xodó, mano. Vou ligar ela aqui pra vocês, ó. Essa daqui é... Beleza, então essa aqui é minha CBR1000, meu xodózinho. Ai, como eu amo essa moto, mano. E pra completar esse giro de moto, molecada,
Eu tenho também. Esse aqui de tudo que eu tenho, tá? Quer que ajuda? Vou colocar ele na sombrinha. Na sombrinha. Aqui, galera. De tudo que eu tenho, até do meu R8, tá? Que já vou mostrar pra vocês. Esse aqui é o brinquedo mais legal. Esse aqui é um quadriciclo Yamaha 450 de corrida. Ele tá tudo preparado pra corrida, tá ligado? Pneu, escapamento, o motor também é tudo preparadinho. Freia disco, né, mano? Na traseira. Tipo assim, o que eu posso dizer pra vocês? É o quadriciclo mais legal que eu já tive na minha vida. Não é o meu primeiro quadriciclo, tá? Eu já tive um outro, né, Teco? Um mais pequenininho, 250. Ele era todo preparadinho também. Porém, o que você precisa entender? Quando ele é tração traseira, que é o legal. Que você consegue fazer drift, você consegue patinar, você consegue empinar. Mano, você consegue fazer tudo. Tem outros modelos que não é tão legal como esses aqui, tá? Então isso aqui, galera, de verdade, de todos os brinquedos que eu tenho, mano, esse aqui é o mais legal. Você sai na rua com isso aqui, cara, você faz o que você quiser. Você sobe na parede, você desce árvore, você empina, você dá RL, você faz aerinho. Você faz o que você quiser, você faz com essa parada aqui, tá ligado? Então eu gosto muito do quadriciclo. Eu sempre quis ter, inclusive, ano que vem eu vou estar trocando esse aqui, vou pegar um melhor ainda. Acabou de arrumar esse, né, Tera? Uhum. Bateria nova, ó. Então, molecada, esse aqui é o meu quadriciclo. Beleza, então já falamos 1, 2, 3, 4, 5, 6 motos, um quadriciclo. Já já a gente vai pros carros. Antes de falar dos carros, eu também tenho isso aqui, molecada. Tá faltando só uma bike de downhill. Por que que eu tô falando, tô mostrando as bicicletas também? Porque também é um meio de locomoção. Sim. Tá? Então eu tenho essa BMX. Apesar dela não estar tão bonita atualmente, mas eu gastei mais de 16 mil reais pra montar essa BMX aqui. Louco! Molecada, tem peça aqui que é muito rara de você achar hoje. Você não encontra mais, tá ligado? A gente pegou essa bicicleta aqui na época lá com a Dream BMX. Então, Marcelão da Dream, tamo juntasso aí. É uma bike que eu gosto, é um esporte que eu amo, faço desde moleque. Tô velho, tá ligado? Tô me sentindo meio com medo por causa do meu acidente, eu tenho minha perna. Se eu quebrar, Então assim, desculpa não tem, né? Mas eu gosto desse esporte que é o BMX. Aí eu tenho essa mini BMX. Eu sempre, mano, era meu sonho ter uma paradinha dessa, tá ligado? E aí eu tava lá no João Barião lá. E aí eu ganhei ela de um camarada lá, ele me deu ela. E essa aqui eu comprei pra Tamires. Pra quê? A gente pedala aí junto, tá ligado? Às vezes sai eu e ela com a perolinha, a gente sai juntinho e tal, vai dar uma voltinha aqui no condomínio, bem de leve. Então essas são minhas três bikes. E tem uma de downhill também. Ó, Zé, vai, bota um pedacinho aí, Zé. Vai chorar. Do downhill aí, do BMX aí pra galera ver? Bota aí pra galera ver que a gente vai lá ver os carros. Não, ainda não. Opa. Uou. Tá vivo? Foi. Uou. Bom, galera, agora eu já falei da bike, já falei das motos, já falei de quadriciclo, de mobilete. Agora chegou a hora de falar dos meus carros, meu cara. Té, vamos começar pela Saveiro. Porque a Saveiro era um sonho mais... Vou por ordem aqui, galera. Porque quando você não tem, você não imagina que você vai ter. Então você começa a trabalhar, você começa a ganhar dinheiro e o seu sonho começa a aumentar, tá ligado? Então na minha infância, né, inclusive eu tive o R8 primeiro do que a Saveiro. Mas na minha época, né, com o Teco, com meus irmãos lá no Cristal, no Cambé, quando eu vi uma Saveiro passar, tá ligado, rebaixada, com som, cara, aquilo ali pra mim era febre, tá ligado? Inclusive, os meus amigos da época, a maioria tinha, né, Teco? Uhum. E eu tava casando com a Tamires, mano. Então, assim, eu deixei de conquistar o meu carrinho na época pra casar com ela, pra comprar a nossa casa, e os moleques tudo, comprando carro. Daí na época, depois de uns 4, 5 anos, tá todo mundo vendendo carro pra comprar a casa e eu comprei meu carro. Aí inverteu tudo, né? Fui mais esperto.
Realmente. Essa aqui é minha Saveiro Mandelão. Por quê, Té? Fala pra cá, Té. Ó, mostra o motorzinho ali, ó. É 1.6 MSI, tá? Já é aquele modelo novo. Se você for comprar abaixo disso aqui, já vem com um motor um pouco problemático. Sempre o um mosquito entrou bem nos meus olhos. É um pouco problemático, então dá muito problema de tucho, tá ligado? Essa aqui eu acabei de fazer uma revisão geral. Troquei um monte de coisa, correia. Já são estreitos, velho. Só uma revisãozinha completa. Tá? Então ela já é banquinho de couro, ó. Vou mostrar pra galera, até. Banquinho de couro, ó. Volante novo. Cara, eu cuido, tá ligado? Eu cuido. Tanto é que tá limpinho, ó. Mandei lavar bonitinho. Eu lavo aqui em casa de vez em quando. E aqui atrás estão os grandes serviços. Deixa eu abrir aqui pra vocês, galera, que aqui tá. Não adianta só ter a Saveiro, né? Você precisa ter o sol. Vou nem mostrar, quem me acompanha já sabe. Se você chegou agora, é só entrar no canal e pesquisar Saveiro Cross Thiago Reis. Você vai ver isso aqui tocar. Realmente. É muito forte, molecada. Nós investimos mais de 7 mil reais em som aqui. Tem quase, vai, pode botar 8 mil. Eu troquei moda, troquei tudo. Mais de 8 mil, é uma pirâmide de som, tá ligado? Vem até aqui em cima o som. Então, assim, é um carrinho que eu pensei em vender, não vendi e não vou vender mais, molecada. Tá aqui a chave, ó. Esse carrinho não sai mais da minha garagem. Até não, semana que vem, né? Não sai, não. Não vou mais vender. Agora já desisti de vender. Poderia ter vendido, não vendi. Mas vamos pra cá. Vou deixar o último R8, que eu sei se vocês querem ver o R8. Vamos aqui, galera. Esse aqui é um bagulho louco. Pra quem não sabe, é, mano, a gente tá muitos anos trabalhando no YouTube, então eu já tive vários outros carros além desses aqui. Até a gente chegar, né, no R8, tive muito carro. Fala aí, Teco. Bastante. Pô, nossa, graças a Deus, BMW, galera, eu passei por muito carro, caminhonete. E assim, esse carro aqui, ele também é da Tamiz. Olha o kit da Tamiz, velho. Fala se a mulher tá boa ou não tá. Tá enjoado. Hã? Botamos um silicone, né? Land Rover XJ6. Tá bom demais, velho. Então esse carro aqui, galera, é a nossa Land Rover. Ela é 2018-19, já com facelift, ou seja, ela acende dentro, tá ligado? Mostra aqui perto dentro, vocês verem, ó. Couro, banco elétrico. Muda muito de carro de Land Rover pra Range Rover, tá ligado? É ano, muda tudo. Não reparem essas coisinhas de mulher aí, não. O carro, eu falei, é da Tamiris, né? Então... Mas assim, tá vendo aqui, ó, acendi a porta ali, já acendeu ali, já tá pra ver, tá vendo? Olha lá a luzinha rosa, ó. Puxa, ó. Então assim, o carro brilha todo... Lá ele, sabe, dentro, é, teto panorâmico, o que que é isso? O teto aqui é de vidro, né? Então você abre lá dentro, tá fechado o teto. Tá calor. Então assim, é um carro massa, a cor é bonita demais, tá ligado? É lindo, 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 de brilhar os olhos. Agora, chegou. Grande momento. Um momento dele, cara. Inclusive, acabou de sair agora pra vocês, ó. Novidade, que é essa cor que a gente plotou agora. Lá com coronado envelopamento, mano. Mudamos a cor de novo. Esse carro já foi azul. Eu mudei agora, a gente colocou um verde. E esse aqui, vocês podem dizer sim que é aquele sonho que você nunca na sua vida, pelo menos pra mim, não é nosso. Esse aqui, sabe quando você é só moleque e você viu o bagulho passar? Lembra quando você assistiu Vingadores, que o Tony Stark sai do R8? Mano, é só dessa época, dos Velozes Furiosos, quando aparecia um ou outro. Então, assim, esse carro, ele era tão distante. Mas, eu não sei como. Fui eu. É, trabalhando, obviamente, se esforçando, né, se dedicando. Mas Deus me abençoou com esse carro, tá ligado? E hoje, esse aqui é o carro mais caro que tem na minha garagem. É o carro que eu mais curto, tá ligado? E eu sou apaixonado por isso aqui, galera. Isso aqui pra mim é uma máquina, eu zelo pelo bagulho. Tenho medo de sair e bater, porque não tem seguro mais, né? Tive outro já, um branco. Fala aí, Teco. Já era. Tenho ele. Foi eu que bati, não. Bater, tá? Um, né? Uma peça, um negócio. Acabou com o carro. Então esse aqui, galera, é um R8 V10. Então, molecada, esse aqui é o meu R8 verde vagalume agora. Porque, mano, o bagulho passa agora. Tá chamando atenção, tá? Ele tem 550 cavalos original. Original de tudo. Não fiz stage 2, não vou fazer, não vou mexer. A única coisa que eu fiz foi colocar um escapamento de inox full titânio que a gente fez lá com a galera da WR Performance lá em Maringá. Que inclusive, né, foi o Ataya que colocou pra... É o Ataya mesmo, né? Uhum. Tô esquecendo. Japonês. O japonês do Ataya. Mano, moleque da hora. Preparou o carrinho pra mim, a gente fez uma revisãozinha lá, troquei óleo. Então o carro tá 100% e eu tenho uma entrevista agora, você acredita? Como assim? Na Audi. Sério? Na Audi. Chique. O Paulão tá trabalhando lá, falou que é pra mim lá, que talvez eu vou virar o garoto propaganda da Audi, hein? Vamos ver. É certo, né? Enfim, galera,
É todo fibra de carbono, tá? É disco de cerâmica. Isso aqui, galera, é nível máximo. Disco de cerâmica, roda 18. E é, isso aqui é um fenômeno. Isso aqui. Tá ligado quem fala assim, o Brian. Né? O Brian. Tiagão, nível máximo isso aí. Enfim, galera, essa aqui então é minha garagem. Tá faltando só uma coisinha aqui na garagem, que ela caberia bem aqui, ó. Bem aqui. Sabe o que que é? Que tá guardado? Eu sei. Que eu vou mostrar pra vocês agora. Eu tenho mais uma coisa guardada. Vamos ver agora. Comenta agora, vai. Vou dar alguns segundos. O que que tá faltando na minha garagem? Quem me acompanha? Rapaziada, com muito prazer e orgulho. Quem acertou, acertou. Quem não acertou, falta a minha lancha, molecada. Quem não sabe, olha aí. Eu tenho essa lancha aí também que tá aparecendo pra vocês. É uma lancha Fokker. É uma Fokker Enjoy 2021. Tem 32 horas só rodado. O barco é extremamente novinho. E assim, eu usei muito pouquinho, galera. A gente comprou na intenção de usar mais, de fazer mais coisa. Porém, esse ano teve muita viagem do líder, muita coisa. Acabou que eu deixei a desejar. Ficou muito parada. Então a gente já tá em negociação, já tô trocando ela pra ver se a gente bota mais uma nave na garagem. Então, galera, faltou só a gente colocar a lancha. E aí, se você, né, parar pra pensar, Teco, olha como Deus é maravilhoso. Eu não tô nem dizendo isso aqui não, né? A gente tem que agradecer aquilo. Aquilo lá é maravilhoso, ó. Olha lá no fundo. Tá vendo lá aquela criança lá, ó? Tem a mulher lá dentro, lá, ó, lavando a roupa. Isso aí que é a bênção de Deus. Família! Meu irmão segurando a câmera pra mim. Uhum. Entendeu? Minha mãe na casinha nova. Minha tia, meus familiares, todo mundo, né? Um dinheirinho ali que entrou agora, entendeu? É isso que importa, mas isso aqui, é igual eu falei, a gente estamos numa passagem aqui, então se eu posso aproveitar, eu quero aproveitar. Então, ó, lancha, Land Rover, R8, Saveiro, Mobilete, moto elétrica, mini moto, Twister, XJ, CBR1000 e quadriciclo. Tem coisa, hein? Obrigado, papai do céu! E agora, para completar, para isso aqui ficar melhor ainda, Teco, vamos acelerar o R8 aqui agora, vamos colocar aqui e vamos dar o primeiro banho, que a gente tirou ele lá da plotagem. Vou ligar ele aqui agora, tá vendo se ele anda assim? E a gente vai lavar esse bichão agora, mano. Deixa eu ligar aqui para vocês, rapaziada. Nossa! Isso aqui, meus amigos, isso aqui é coisa de Deus. Deixa eu deixar assim mesmo. Não, tem que deixar assim, ó. Vamos colocar ali, então. Passa aí, né? É fácil. Ó, vou deixar ele aqui. Bonitão. Fechar aqui, ó. É isso, papai. Vamos ali. E é isso. Vamos lavar agora esse bicho. Tacar uma aguinha nele. Que eu vou falar pra você, hein? Que carro ficou... Acertou agora na curinha. Não, agora eu acertei. Olha, Teca, a thumbzona dá aqui, hein? Uhum. Ó, quase que deu a thumb aqui já, hein? Só acertar as motos aqui, ó. Já era. Quase dá, hein? Enfim, galera, vamos pegar as coisas aqui agora. A gente vai fazer a thumb bonitinha aqui. Vou lavar aqui e a gente finaliza com vocês esse vídeo, mano. Que de verdade, que sonho, hein, mano? Poder estar mostrando essa garagem pra vocês em 2023. Ano que vem a gente vai mudar, 2024. Vão ter outras coisas, vão ser outras motos, outro quadriciclo. E é assim que a vida funciona, trocando, mudando e curtindo. My darling, rose and fire, in fire. You say,
Anderson.